Passar a palavra ao professor, a Denis Roberto da Silva Petuco. Ele é cientista social da Federal do Rio Grande do Sul, mestre em educação, doutorando em ciências sociais, é redutor de danos e tem se dedicado à formação de trabalhadores de saúde, educação e assistência social, desculpe, para o trabalho com pessoas que usam álcool e outras drogas. É professor pesquisador da Escola Politécnica São Joaquim Venâncio, da Fundação Oswaldo Cruz, na. Não é isso. Palavra, muito obrigado. Obrigado. Partindo do ponto onde o Marcelo nos deixou, né, trazendo o quanto a redução de danos de algum modo contribui para a gente repensar a prevenção, né? Eu fico me segurando aqui para não falar desse tempo, que é um tema que me encanta também, né? Outras formas de prevenção foi o tema que eu estudei no meu mestrado, inclusive, de que modo a prevenção pode ser iatrogênica, né? Ou seja, uma técnica. Na saúde, a gente usa muito essa palavra, a ideia de iatrogenia, né? Para se referir a técnicas, a práticas, a políticas que teriam o objetivo de produzir saúde, mas acabam produzindo exatamente o contrário, muitas vezes, né? Em vez de produzir saúde, produzem sofrimento, doença, enfim, né? E o modo como a gente vem fazendo e ainda faz prevenção às drogas é, de um modo geral, profundamente iatrogênico, com raras e louváveis exceções aí, né? Mas o convite que me foi feito e ao qual eu agradeço muito, assim, foi um convite que me incomodou no primeiro momento, assim, né? Que era falar de redução de danos e maconha, né? Me incomodou porque isso, eu venho trabalhando com redução de danos desde 2003, 2004, né? Trabalhei no programa de redução de danos de Porto Alegre. Depois, quando eu me mudei para Paraíba para fazer o meu mestrado, eu tive a possibilidade de trabalhar em CAPS-AD também. E não apenas isso, mas também na minha própria trajetória de usuário, né, de usuário problemático, inclusive, que tive um período da minha vida bem complicado com isso, tanto na minha experiência como usuário, quanto na experiência de trabalhador de saúde, eu encontrei, daria, eu acho que eu não encheria uma, eu acho que eu não encheria uma mão, talvez eu não conseguisse juntar cinco dedos de pessoas que procuraram os serviços aos quais eu fui vinculado, procurando ajuda, procurando atendimento em função do seu uso de maconha, né? Então, abordar o tema uso de maconha e redução de danos, tipo, então vamos falar aqui sobre técnicas de redução de danos por uso. Elas até existem, né? Até existem técnicas de como reduzir danos e riscos associados a uso de maconha, mas eu fiquei pensando que a contribuição que eu poderia trazer talvez pudesse ser um pouco mais potente do que isso. E é isso que eu vou arriscar fazer aqui. E se sobrar tempo no final, eu vou falar um pouquinho então de técnicas de redução de danos para maconha, mas acho que não é a contribuição mais interessante que eu possa trazer. Queria me reportar um pouquinho aos nascimentos da redução de danos, né? Eu juntamente com algumas pessoas, a gente gosta de pensar que a redução de danos, não seria errado dizer que ela nasceu três vezes, né? O primeiro nascimento da redução de danos se dá no Reino Unido, década de 20. O pessoal estava se vendo às voltas com uma problemática séria em função de um aumento do uso problemático de opiáceos. E aí se reúne um grupo de pesquisadores que estudam o tema durante alguns anos, e eles apresentam, no final desse estudo, um relatório que, para muitos de nós, é entendido como uma espécie de certidão de nascimento da redução de danos, que é o relatório Hollingstone, né? E esse relatório, ele preconiza duas técnicas, né, para o termo redução de danos ainda não existia. Ele preconiza duas técnicas novas naquele momento histórico para o cuidado em saúde de pessoas com dependência de opiáceos, né? Uma delas, a ideia da terapia de substituição, que você poderia entrar com substâncias diferentes daquela que a pessoa vinha usando, que seriam menos danosas, menos indutoras de relação de dependência, com impacto menor no organismo, na vida social da pessoa, e que você poderia substituir, por exemplo, substituir. E essas técnicas, elas estão presentes entre nós até hoje, sobretudo nos países onde a problemática do uso de opiáceos é forte, né? Eu sempre gosto de lembrar, tem um filme que é um filme lindo, e muitas pessoas ainda não viram, e fica a recomendação, não só por esse tópico, mas pelo filme como um todo, que é um filme chamado As Invasões Bárbaras. Um filme canadense, onde uma das personagens é uma dependente de heroína e que ela se submete justamente a uma terapia de substituição, e tem uma cena no filme onde ela vai a um serviço de saúde no Canadá para pegar a sua metadona, que é justamente um opiáceo, um derivado de ópio, né, que é utilizado como terapia de substituição para as pessoas que estão tentando parar,
né, com heroína, também com morfina, enfim. Né. E outra, essa foi uma estratégia que eles preconizam nesse documento, no relatório Rollinson, e a segunda técnica que eles preconizam é a ideia da dispensação de opiáceos para as pessoas que não conseguissem se adaptar com terapia de substituição, né, e aí o Estado alcançaria para essas pessoas. Isso também é uma técnica que em vários países do mundo ainda hoje se sustenta, também, sobretudo, em países onde a problemática do uso de heroína é muito forte. Aquelas pessoas que não conseguem levar a cabo uma terapia de substituição, o Estado acaba oferecendo para essas pessoas uma ração diária da sua droga, de heroína e tudo mais. Com isso, você teria como ganho o fato de que você, por um lado, quebra ou pelo menos enfraquece o elo de ligação que essas pessoas teriam com o tráfico ilegal de drogas, né? Já que essa pessoa vai poder pegar a sua droga num sistema de saúde. Né? Então, por um lado, você quebra ou enfraquece esse elo de ligação com a criminalidade, e, por outro lado, você fortalece o elo de ligação dessas pessoas com o sistema de saúde, porque é num serviço de saúde que essas pessoas vão buscar essas substâncias. Então, esse conjunto de ideias, muito focado nessa problemática, né, do uso de opiáceos, é como se fosse nossa primeira experiência fundante da redução de danos. Né? A expressão redução de danos ela vai nascer mais tarde, nem se usava ainda, mas é considerada por muitos como uma primeira experiência daquilo que hoje nós vamos chamar de redução de danos. Né? Ambiente acadêmico, pesquisadores. Né? A nossa segunda experiência de redução de danos é a que eu queria pegar com mais força para trazer as contribuições que eu quero compartilhar aqui agora, porque eu acho que ali, de algum modo, a gente vê nascer algo de revolucionário e que, de alguma maneira, eu considero como sendo a grande contribuição que a redução de danos poderia dar para uma discussão envolvendo o uso de maconha, envolvendo a problemática da maconha. Que é o segundo nascimento da redução de danos, se dá no início dos anos 80, na Holanda. O contexto ali era um aumento da incidência de hepatites virais entre usuários de drogas injetáveis. Né? E pessoal, os holandeses, autoridades sanitárias holandesas, preocupadas para entender o que estava acontecendo, fazem algo de absolutamente revolucionário. Né? Quando eu estou dando minhas aulas, eu costumo fazer uma pausa de tensão nesse momento, para esperar que alguém diga que, claro, o que houve de invenção revolucionária dos holandeses nesse momento foi a criação da técnica das trocas de seringas. E aí eu digo, não, existe algo de mais revolucionário ainda, né, que os holandeses fazem. Eles incentivam a criação de uma associação de usuários de drogas e convidam esses usuários de drogas ao diálogo. Isso é muito mais revolucionário do que criar um programa de troca de seringas. É esse lugar da voz do usuário. Né? Quero dar uma paradinha nesse momento para pensar isso. Né? Quando a gente pensa no universo de produção de conhecimento acadêmico em torno da problemática do uso de drogas, do uso problemático de drogas, enfim, a gente tem aí uma predominância das ciências psi, né, que vão se debruçar sobre essa problemática ao longo de muito tempo. Claro que a gente também tem outras áreas do conhecimento que também vão se debruçar sobre esse tema do cuidado para usuários de álcool e outras drogas, mas a gente tem uma predominância, uma certa... uma predominância mesmo, né, do pensamento psi produzindo reflexão sobre isso. E nesse contexto, a gente tem também o espaço da voz das pessoas, dos pacientes, né, da área de saúde mental, né, da área psi, a voz do paciente colocada como o lugar onde a gente vai encontrar os sintomas. Né? Isso, sobretudo para a psicanálise, mas não apenas. Né? Sobretudo para a psicanálise, mas não apenas. A voz do paciente, e aí eu não estou falando só do usuário de droga, mas do paciente psi como um todo. Né? A voz do paciente como sendo aquele lugar, e eu estou usando a expressão paciente de propósito, né? Como sendo aquele território, enfim, de onde vão emergir elementos que vão me permitir construir um diagnóstico. Né? E, a partir disso, elaborar estratégias de abordagem terapêutica e tudo mais. Né? A redução de danos, quando ela estabelece esse segundo nascimento lá na Holanda, ela permite o posicionamento da voz do usuário num outro lugar, um certo deslocamento do olhar. Né? Há, inclusive, uma série de deslocamentos que essa segunda experiência vai permitir. Uma delas é o fato de que o ambiente reflexivo aí já não é mais, né, nesse segundo nascimento da redução de danos, o ambiente reflexivo não é mais o ambiente das ciências psi.
Né? É o ambiente da infectologia, é o ambiente da saúde coletiva, da epidemiologia, enfim, pessoal preocupado em fazer frente a uma epidemia de hepatites virais. Né? Então, já não é um outro lugar, já não é mais o mesmo território, o território das ciências psi. São outros territórios, ainda dentro do campo da saúde pública, da saúde coletiva, mas já não é mais a preocupação com o uso abusivo, com o uso problemático, com a dependência, com a toxicomania. É uma preocupação outra. Como é que a gente faz para proteger essas pessoas de uma epidemia de hepatites virais? Né? E aí, nesse encontro, né, e a expressão encontro, quando eu falo de encontro, essa palavra para mim tem uma importância filosófica, ontológica, epistemológica. Assim, o meu filósofo preferido é um camarada, né, não à toa também viveu na Holanda, enfim, né, o camarada Baruch de Spinoza. Né, e ele dizia que tudo na vida pode ser explicado através dos encontros. Né, mas ele, não, ele, e ele falava de bons encontros e maus encontros. Né, e ele dizia que o que faz... não há nada nas partes que se encontram que permita a gente imaginar que aquele encontro será um mau encontro ou um bom encontro. Não existe nada nas partes que estão se encontrando que permita antecipar essa ideia, que permita prevenir um bom encontro ou um mau encontro. Na gênese desse encontro, a gente ainda não sabe se ele será um bom encontro. Agora, após esse encontro acontecer, a gente pode identificar se ele foi um bom encontro ou um mau encontro nos seus efeitos. Né? E aí o Spinoza dizia que um bom encontro aumenta a potência das partes que se encontram. E um mau encontro diminui a potência das partes que se encontram. Isso vale para encontro entre pessoas, isso vale para encontro entre ideias, né? Isso vale para encontro entre ideias e pessoas, isso vale para encontro entre pessoas e drogas. A pessoa pode encontrar uma droga e fazer um bom encontro. Né? A pessoa pode encontrar uma droga e fazer um mau encontro, que vai diminuir sua potência de vida, enfim. E ali, naquele momento, esse encontro, né, freirianamente falando, né, de um saber popular e de um saber acadêmico, né, esse bom encontro que se dá entre autoridades sanitárias holandesas e os usuários de drogas, por que ele é um bom encontro? Porque é um encontro que aumenta a potência das partes, né, afeta ambas as partes, os afetos que circulam ali são afetos bons, né, e a potência que a gente vê é o conjunto de ideias que brota a partir daí. Os usuários, eles trazem para as autoridades holandesas a seguinte ideia: ah, e se o governo... Eles identificam a problemática era que as farmácias holandesas, cheias de boas intenções, com certeza, né, achavam que não deveriam mais vender seringas esterilizadas para pessoas que faziam uso de drogas, e eles identificavam isso por um certo estigma. Né? E, em função disso, os usuários de drogas injetáveis não conseguiam mais encontrar seringas. Provavelmente os donos da farmácia, os balconistas, achavam que com isso eles parariam de usar suas drogas. Né? Não, eles continuaram usando com as poucas seringas disponíveis e compartilhando a seringa na roda. A seringa passa... e passa junto, naquele momento histórico, o vírus da hepatite. Né? Diante da descoberta da problemática, os usuários, eles apresentam a ideia para as autoridades sanitárias. Escuta, e se a gente, se o governo desse seringa para a gente? Né? E aí vem esse momento, porque o Paulo Freire, ele dizia que quando há uma... quando esse saber popular, ele cala um saber mais erudito, você tem aquilo que Paulo Freire chamava de basismo, né? Tão comum na esquerda. Né? E quando você tem outro lado, quer dizer, o saber erudito calando o saber popular, você tem um elitismo. Né? E o Paulo Freire dizia que nem uma coisa nem a outra são um bom caminho. O bom caminho é esse encontro potente de ideias. E é o que se dá ali. As autoridades sanitárias holandesas, com seu conhecimento técnico, sabiam que simplesmente aumentar a quantidade de seringas implicava em aumentar a quantidade de material infectante solto pelas ruas e praças de Amsterdã. E o que, que eles dizem? Não, a gente não vai dar seringa. A gente vai trocar a seringa. Vocês trazem uma seringa suja e a gente entrega. O Domiciano Siqueira, ele diz assim: então o usuário traz para a gente uma seringa cheia de doenças, cheia de sujeira, de bactéria, de vírus, etc. E a gente entrega para ele uma outra doença cheia... Uma outra doença, desculpe. Uma outra seringa cheia de responsabilidade. Né? Por quê? Responsabilidade não apenas consigo mesmo e com os seus colegas, mas responsabilidade, inclusive, no sentido, essa seringa não vai ser atirada no chão, não vai ser jogada fora. Ela vai ser levada até um posto de troca e de lá vai para um incinerador público, para onde são mandados os materiais infectantes recolhidos em hospital, lixo hospitalar, de um modo geral. Né? Então, a gente tem esse segundo nascimento da redução de danos. Não preciso dizer, talvez precise, sim, né, de que...
quando, há poucos anos após essa primeira experiência com troca de seringas, né, quando a problema, o fenômeno político da AIDS ele começa a se espalhar pelo mundo, você tem também um espraiamento dessas técnicas, dessas práticas de troca de seringas ao redor do mundo. E isso se dá nesse ambiente de luta contra a AIDS, da construção global de respostas à epidemia de DST-AIDS. E aí a gente tem um cenário também bastante peculiar, eu queria me focar um pouco nisso, que é isso, essa ideia de que a troca de seringas vai se espalhando ao redor do planeta junto com o vírus, e aí é importante pensar a AIDS na sua dupla dimensão. Uma dimensão biológica, a AIDS enquanto um fenômeno biológico, e nesse sentido, ela pode ser dita, né, eu gosto de usar a expressão doença maldita. Né? Na sua dimensão de fenômeno biológico, ela é uma doença maldita, um vírus que vai se espalhando e que vai matando muita gente, gente linda, gente feia, gente de todos os tipos. Né? Então, ela é esse fenômeno biológico, mas concomitante a isso, a AIDS também é um fenômeno político e cultural. Né? Então, se ela é, se do ponto de vista biológico ela é um fenômeno maldito, do ponto de vista da reflexão para a saúde coletiva, da reflexão cultural, social, ela é um fenômeno muito interessante, até mesmo alvissareiro. Né? Porque ela obriga o campo da saúde coletiva a fazer reflexões, a produzir um conjunto de ideias absolutamente inovadoras no campo da saúde coletiva. Né? Quer dizer, se hoje a gente tem, por exemplo, em várias áreas da produção de conhecimento na área de saúde, se hoje a gente tem, por exemplo, a ideia de participação de portadores de determinadas patologias em, por exemplo, comitês de ética em pesquisa, né? É a AIDS que torna isso uma prática absolutamente difundida ao redor. Então, ela obriga a ideia de que, no campo da saúde, a gente vai ser obrigado a discutir comportamento, sexualidade, prazer. Né? Então, a... 5 minutos, beleza. A AIDS, enquanto um fenômeno político, cultural, filosófico, um fenômeno sanitário, no sentido mais amplo, e não apenas como fenômeno biológico, ela torna, ela traz essa abertura para o campo da saúde coletiva em nível mundial. Né? E, então, ela é um fenômeno biológico maldito e um fenômeno político-cultural bastante interessante. E é nesse ambiente que as ideias de redução de danos vão se espalhando ao redor do mundo. Um ambiente que não é um ambiente, insisto nisso, não é mais um ambiente das ciências psi. Né? Então, você tem aí como se um outro campo de conhecimento na área da saúde estivesse puxando para si também a reflexão, a discussão e a produção de técnicas de cuidado em saúde para essa população formada por usuários de drogas, onde o foco não é mais esse deslocamento do lugar da voz do usuário. Se antes a voz do usuário de saúde mental, de modo geral, e também dos usuários de álcool e outras drogas, se antes essa voz era apenas... o lugar, o ambiente, vamos chamar de lugar, né? O lugar onde a gente vai recolher os elementos que vão nos permitir fechar um sintoma, fechar um diagnóstico. Agora, a voz do usuário é aquela voz que nos ajuda a produzir técnicas de cuidado. Né? Então, é um outro lugar, é uma voz reflexiva, né? Pegando de novo tudo isso que você trouxe para a gente, Marcelo, a partir da redução de danos, né, a voz do usuário ela passa, não que isso já não existisse, com certeza, em vários profissionais de saúde mental que tinham já uma perspectiva, né, e que vão depois encontrar na redução de danos, inclusive, um ambiente de acolhida para suas ideias inovadoras. Né? Mas a redução de danos, talvez, com maior potência do que nunca, ela traz isso. Ela posiciona a voz do usuário em um outro ambiente, um ambiente de produção de conhecimento. Né? E isso não é nada de muito diferente do que o movimento global de enfrentamento à epidemia de AIDS fez com a voz de todo um conjunto de populações profundamente estigmatizadas. Né? Quer dizer, a gente ficou algum tempo presos, né? Nós, na nossa resposta mundial à epidemia de AIDS, a gente ficou durante algum tempo presos naquela fatídica ideia dos grupos de risco que tanto mal produziu. Né? Mas, felizmente, a gente não demorou muito tempo a superar esse conjunto de ideias e perceber que não, a gente não poderia posicionar determinadas populações sob o estigma de serem grupos de riscos responsáveis pela disseminação do câncer gay. Né? Ou seja, uma reflexão que aumentava ainda mais o estigma sobre populações que já eram estigmatizadas. Né? Homossexuais, prostitutas, travestis e também usuários de drogas. Né? Populações que já eram estigmatizadas e que passam a receber ainda um outro estigma. Quer dizer, além de você ser puta, maconheiro, drogado, travesti, prostituta, além de tudo isso, né, você ainda é o responsável pela epidemia de AIDS. Né?
O pessoal supera essa ideia dentro do próprio movimento de AIDS e passa a entender que não, que essas populações não deveriam ser posicionadas como grupos de risco, e sim como pessoas extremamente, grupos extremamente importantes na construção de uma resposta à epidemia de AIDS. Né? Esses grupos vão se posicionar desse modo, isso vai ser, inclusive, um fator de fortalecimento, né, do movimento social de diversas dessas populações, o movimento gay, o movimento LGBT, ele se fortalece muito a partir, inclusive, desse chamamento que o campo da saúde coletiva faz, esses movimentos. Isso, de algum modo, não, talvez não com tanta potência quanto foi para o movimento gay, mas isso também acontece com o movimento social de usuários de drogas. Porque a AIDS permite isso. E aí ela permite, inclusive, uma aproximação com tudo aquilo que é extremamente caro para o campo da saúde coletiva. Essa ideia da gente pensar nos determinantes sociais das doenças, né? Do sofrimento, não só das doenças, mas do sofrimento. Né? E aí... né, o momento que a gente começa a fazer, em que a nossa voz passa a ser ouvida, em que a gente começa a colocar a nossa voz para pensar a produção de políticas públicas, a produção de técnicas de cuidado para aquele, para aqueles problemas que estão nos causando sofrimento, a gente começa, nessa perspectiva ampliada de saúde coletiva, a gente começa a perceber que o sofrimento dos usuários de drogas ele não é apenas decorrente do seu uso, do impacto que, essas, que as diferentes drogas produzem no seu corpo, mas ele é muito mais ampliado do que isso. E aí eu termino puxando de novo, vou fechar, puxando para o caso da maconha. Né? Aquilo que eu falei. Muito raramente a gente encontra nos serviços de saúde usuários de maconha nos procurando em função do sofrimento decorrente do seu uso de maconha. Agora, em compensação, a gente tem uma quantidade imensa de usuários de maconha em situação de profundo sofrimento decorrente do estigma, do preconceito, da criminalização, a própria iatrogenia, como me referi antes, e aí o exemplo mais popular entre nós aparece no filme Bicho de Sete Cabeças, ou seja, você encontra um baseado na bolsa do seu filho, você leva um serviço de saúde e é a partir daí que os problemas começam. Não a partir do uso, mas a partir do momento em que o uso é descoberto e você é enfiado no sistema de saúde contra a sua vontade em função do fato de que encontraram o baseado no seu bolso, em função disso você vai ser internado. Então, a principal quantidade de problemas, de danos atribuídos ao uso de maconha não são... Claro que existem alguns danos e riscos que a gente pode minimizar com técnicas individuais, mas a grande quantidade dos danos relacionados à maconha são danos políticos e sociais. Né? E acho que a redução de danos ela traz uma contribuição importante nesse sentido, né? Somar-se às vozes que estão lutando por novas políticas de drogas, porque, no caso da maconha, grande parte do sofrimento não está relacionado ao uso, está relacionado às políticas. Né? Acabou meu tempo, daqui a pouco, no diálogo, quem sabe a gente até fala de algumas técnicas individuais, mas eu achei que o mais importante não era isso. Era trazer essas outras coisas. Obrigado.